Reagindo aos likes dos inscritos. E tá de madrugada, então vou ter que falar baixinho. Vai dar nem 2 minutos, vou tá berrando nessa porra. Meu último foi no dia 22 de maio. Não faz muito tempo não, tô aumentando a frequência. Preferida do mano Racy. Mapa do Raider, que nojo. Não tá nem usando o mapa novo do Lulu que tá passando aqui na tela. Uf. Olha, ó a play do Luluzitos. Nice, segurando as shotgun, sempre. Esse mapa de Peace Box Fight, né, mano? É um túnelzinho, as pessoas fightam em túnel, mano. Se eu fizesse um mapa assim, vocês jogariam? Seja honesto, deixa aqui embaixo nos comentários. Olha, ó, parede alta, você jump parede alta? E você aprendeu aqui... Ai! Nossa! Olha o Peace dele, viado. Esse é o Peacezinho. Chegou aqui, pum, parede na cara, conezinho, piso, dita, plau. Deu um susto no moleque, viado. Quads? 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 O cara passou reto pelo maluco. Minha meta é jogar igual o Flaco, mano. Olha ele ali. Olha ele. Aproximando Nico. Conexões de máfia. Nossa! Cadê? Nossa! Ih, ele é amigo do Boot, mano. Olha o Boot aqui em cima. É meu mapa de box? Ah, não é meu mapa de box, mano. Não, mas usar clipe de mapa de box Fight HS é muito merda. Full box. Olha! Se ele não tivesse tomado 190 quando ele entrou na box, a play seria um pouquinho melhor. Próximo mano, Zord. Slow Dancing. Do nosso mano, Joji. Na boquinha. Nossa, mas o console joga bem pra cá, viado. Mano. Esse aqui tá acirrando ser o melhor do vídeo. Tá chegando. Não sei se vai ter nenhum melhor do que esse daqui não, viado. Olha a mecânica desse console. Olha o piece dele. Nossa, mas o cara amassa, viado. Eu tô impressionado. Eu tô boquiaberto. Olha esse filho da puta. Ah, vai tomar no... Não, vai tomar no... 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 Mano, Heitorzitos. Chapters. A Wind Bite? Mano, a gente foi do console mais clean do mundo pro PC mais sujo. Olha a tela esticadona. Isso foi quando virou... E tava com Barrett na ranked, já, né? É, tá esse item sujo, nojento. Na moral, FPS que ele pega em Mega Cidade, mano. O que você tá usando pra jogar, mano? Você tá usando um Camaro? Você tá usando uma Lamborghini pra jogar Fortnite? Que PC pega 300 FPS em Mega Cidade, mano? Deve ser porque ele tá olhando pra longe, só pode. Tá puta. Nossa, mano. A resolução dele é praticamente quadrada, viado. Tá me dando enjoo, não tô nem zoando. Tira essa res, mano. Que pariu. Próximo do mano Alpha, Heroes. Tá bem, hein? Tá mal, não? Que isso? Eu já tinha feito isso ali, não tinha? Nossa! Mas do nada o cara ligou o... Ele ligou o botão do Peace ali, assim, ligou assim, só... Olha! Mano! Nice! Muito clean, mano. Achei que ele poderia ter usado menos clipe. Porque, tipo, o highlight é meio longo, né? Pra um highlight. 3 minutos. Ele poderia ter usado um terço desses clipes e o highlight ficaria melhor. Próximo no Nates. Eu não sei se é o Nates pra player, né? Provavelmente não. Conexões de máfia, de novo. Não é o Nates, não. Cadê?
Pra jogar em 60 Hz cravado, isso daqui tá ótimo. Mas ele tentou botar aquele piso ali umas 7 vezes. Ele viu que eu não tava indo, ele tentou mesmo assim, né? Piso, piso, piso. Piso de novo. Próximo ano, Giz, vai por mim. É que o nick dele é Gizinho RR, pô. Mano, o cara é um console feio, velho. Eu quero um console feio, HS. Essa porra é meio antiga, né? Temporada 1. Nice. Ó, a play. Nossa, amassou demais. É, o moleque é massa. Só tá usando o mapa errado, mas ele é massa. Double Mongrel Classic, mano. Amassou. Ô, oh, moleque é clean, mano. Olha, ó, o sidejump com parede alta pra cá. Flipou bem na cara dele. Próximo do Luke Clickbait. Nossa. Nega, isso é ritmo. Caralho. Ok, mano, Luke. Que porra é essa? Caralho. É, o moleque é bom, mano. O moleque é bom, mano. Viu como é que ele grudou o boneco na parede da esquerda pra não tomar tiro? É assim que você sabe que o cara tem treino. Que ele já tomou tantas vezes tiro editando na cara que ele parou de fazer. Aqui, ó. Não essa, né? Essa agora, ó. Viu? O moleque gruda a parede. Ui! Pô, mas a sense tá alta, viu? O cara faz um flickzinho assim e já... Editou na cara. Caralho, o moleque tá amassando demais, já. Didice. Próximo ano, Kodak. Cartão Black. Olha. Muito clean. Parece que ele tá desacelerado, né, mano? Nossa, mas hoje os highlights estão com uma qualidade excepcional. Isso daqui tá fora do comum. Eu não vi quase nenhum highlight ruim, mano. Pô, mas vocês estão muito tryhard. Vocês estão tryhard demais. Vocês não estão dando nem margem pra eu falar mal do highlight de vocês. O que, que eu vou falar mal? Só tem highlight pica. Tô tomando... Deixa eu ver um highlight ruim, não. Eu quero ver um highlight podre. Dá um highlight ruim. Ruim mesmo. Será que é esse? Será que é esse? Por enquanto, tá tudo normal. Por enquanto, tudo certo. Tem piecezinho. Qualidade tá boa. Olha! Tá um pouco mais iniciante do que os outros, mas também não tá ruim, não. Só essa res, mano. Que essa res, mano? Me dá tontura ver highlight com essa res, mano. Ah, e é isso que eu gosto de ver. Por que que tu incluiu essa merda no clipe? 10 segundos de pinada de parede aqui, mano. Agora vamos ver se o clipe compensa, vamos ver se o clipe compensa. É, ok. Só podia ter cortado o início ali, né? Parece que quando você vai comer a banana e tem uma parte meio amarronzada, daí tu come junto. É meio estranho, não é não? Vai, último. Conexões Mafia de novo. A gente já viu esse. Você mandou duas vezes? Vai tomar no teu c... Nico, filho da... Ó, merda. Aí, vai tomar no teu c... Pera, eu tava vendo o vídeo de... Eu tava vendo de 20 de maio, mano. Se não, vou regravar. Vai tomar no c... Helder Silva Gamer. Set Fire to the Rain. Adele. Dá um jeito da gente escutar isso. Ele não soube desesticar a tela. Ele só meteu um sorry for resolution. Não, resolution. Ele fez isso no programa de edição porque ele só não... Que preguiça, mano.
Ah não, isso daqui foi preguiça demais, gente. Rapaziada, se você gostou desse vídeo, compartilha com seu amigo. E se você quiser que eu reaja ao seu highlight no próximo vídeo, é só passar aqui embaixo no servidor do Discord que tá na descrição e mandar lá no chat hashtag highlights. Se você quiser me apoiar, não esquece de usar código GOLUNHO na loja antes de comprar qualquer coisa, que vai me ajudar demais. E por hoje é isso, tamo junto e até o próximo vídeo.